os cuidados que você tem que ter na hora que você está realizando o acionamento aí, uma instrumentação com 4 a 20, sinal 4 a 20 miliamperes. Bom, eu resolvi fazer esse vídeo, pessoal, porque trazer a minha experiência que eu tive aí no campo de batalha em relação a esse sinal e minha experiência que eu vejo aí o pessoal às vezes sofre aí no dia a dia em relação a esse sinal de 4 a 20 miliamperes. Observe, é um sinal 4 a 20 miliamperes, faz a variação de 4 a, obviamente, 20 miliamperes. O que é o miliamperes? Para quem não sabe, 4 miliamperes significa 0,004 amperes. Então é uma corrente muito baixa, é um sinal bem sensível. Miliamperes, 0,004 amperes. E para 20 amperes, então, é 0,0020 amperes. Sinal muito baixo, bem sensível. E o que, consequentemente, o que ocorre no campo de batalha? No campo de batalha, esse sinal, muitas indústrias aí, ele é passado junto com cabos elétricos ou entrelaçado nos cabos elétricos. E, consequentemente, ele começa a ter muito ruído. E quando você tem muito ruído, seja no CLP ou principalmente nós estamos falando de inversor de frequência, chega esse sinal de 4 a 20 miliamperes com muito ruído, ele fica oscilando muito. Muito interessante ler os parâmetros de leitura no inversor de frequência e ver essa oscilação. Alguns chegam até a dar aquela falha, que você já deve ter ouvido no campo de batalha, aquela perda de sinal. Perda de sinal AI1, perda de sinal AI2. Quem nunca ouviu essa falha nos VEGs, no CFW1, 700, 500? Bom, você está tendo problema de interferência eletromagnética aí no seu sinal de 4 a 20 miliamperes. E agora, Alan, eu entendi o que fazer, como resolver esse problema aí no campo de batalha. Bom, pessoal, o que você pode fazer aí para resolver? Primeiro é tentar ver se as condições de instalação aí não dá para melhorar, né? Você não passar com cabos elétricos, se passar com cabos elétricos, passar fazendo um ângulo de 90 graus para equivaler às equipotenciais. Porém, a gente sabe que no campo de batalha às vezes é muito difícil fazer isso. Outra questão é um parâmetro que eu vou falar para vocês. Você que viu até, tá vendo o vídeo até agora, chega aí o segredo. Outra questão aí é o parâmetro de filtro. Para quem não sabe, as analógicas tem a opção de você botar um filtro. E aí você vai lá no parâmetro de filtro. Quem nunca viu aquele parâmetro? Filtro. Da analógica AI1, filtro de saída da analógica AI2. Você sobe o filtro, sobe o tempo de filtro. Ele vem em parâmetro, padrão fábrica, se não me engano, 1 segundo, 2 segundos, ou 0,5 segundos, uma coisa assim. Você sobe esse parâmetro, e ele vai minimizar essa variação, e consequentemente vai resolver a falha de perca de sinal, e consequentemente você vai ver no parâmetro de leitura lá, depois você lê, não vai ter aquelas variações. Ele vai ficar, obviamente, um sinal mais lento porque tem o filtro. No entanto, vai resolver aí os problemas do campo de batalha que você tem com esse sinal sensível. No entanto, existe muito aí no campo de batalha para você conseguir resolver aí e aprender inversor de frequência e resolução de falhas. Beleza?